Ora, muito boa tarde, meus amigos. Cá estou de novo para mais um programa a bombá-los todos, como sempre. E hoje trago para vocês uma coisinha muito especial. Prince of Persia, The Sands of Time. Aí está. Versão de dois discos comprado nos Tugas aí há uns anitos. Isto foi em 2010. Aí é com o Canan que já foi à boa. Este filme é tão bom. É mesmo underrated este filme. A roupa foi feita cá em Portugal e tudo. Para os cavalos e para isto tudo. Os discos, infelizmente, é aquilo que a gente já sabe. Bem, pelo menos é pintado um outro DVD, é que não. É o Blu-ray e o DVD, aí está. Mas pronto, sempre o Blu-ray, pelo menos, sempre é pintado. Bem, então vamos lá embora. Blu-ray mais DVD. Prince of da Pérsia, As Areias do Tempo. Eu joguei isto tudo. Para PC. Bem, para PC foi a maioria. Comecei no PC, no primeiro Prince of Persia, que era uma disquete. Depois joguei o Prince of Persia 2, The Shadow and the Flame, duas disquetes. Depois, mais tarde, Prince of Persia 3D. Depois de Prince of Persia 3D, se não me estou a enganar, veio o Prince of Persia Sands of Time, depois o Warrior Within, depois um que é The Two Thrones, e depois foi um outro também que era um Prince of Persia todo maluco, que era o gajo assim, parecia quase um desenho animado, que era só o pessoal se chamava Prince of Persia. Também tem esse, praticamente Prince of Persia tem tudo. Sempre gostei, adorei os jogos disto. Só a música, mas a música do Sands of Time, pá, tem um... Metam na net Sands of Time soundtrack de introdução. Chama-se Time Only Knows. Bem, é brutal. Passava bem por uma música para este filme, só que não puseram, claro. E o elenco deste filme é mesmo total. Temos aqui o... Vamos lá então ao elenco disto. O Jake Gyllenhaal, como o Prince of Persia. Temos a Gemma Arterton, como a namorada dele. Claro, esta foi bem escolhida. O Alfred Molina. Temos o Ben Kingsley com o Vizir. Este é um ganda casting, este está mesmo praticamente igual. Agora. Bem, mas a Gemma Arterton neste filme, está mesmo a explodir com eles. Não sei o que é feito esta miúda, desapareceu do mapa. Fez o Clash of the Titans, fez este, fez, assim, fez o 007 Skyfall, fez imagens de papéis, depois desapareceu do... Skyfall não. Quantum of Solace. Depois desapareceu do mapa. Bem, então vamos lá embora. A nível destas temos As Areias do Tempo Making Of, Cena Iluminada ao Banquete, BD Live, filme em DVD, mais material bónus e nem dizia o quê. Mas tem trailers e coisas assim. Som 5.1, Legendas em Tuga, DTS, realizado por Mike Newell, que é um gajo que fez vários Harry Potters. Eu não tenho nenhum Harry Potter que nem sequer gosto. Da equipa que trouxe ao grande ecrã a trilogia dos Piratas Caraíbas, traz Prince of Persia, uma aventura de ação de proporções épicas, não sei o quê. É uma corrida contra o tempo, quando o príncipe trapaceiro Jake Gyllenhaal une forças contra a sua vontade com uma misteriosa e rival princesa e juntos irão enfrentar as forças do mal para proteger um punhal mágico capaz de libertar as areias do tempo, um presente dos deuses com o poder de voltar atrás no tempo que dará a quem possuir a capacidade de dominar o mundo. E é assim, os gajos têm... Bem, tive quase para comprar a prop desta da Águia do Tempo. Que é brutal, mas depois, não sei porquê, deixei escapar e depois já nunca mais consegui. Mas é giro, tem o botão e tudo. Os gajos da Hasbro fizeram isso. Que é isto que ele tem aqui na mão. Vocês podem ver, a adaga do tempo. Então no jogo é a mesma coisa. Então é assim, o vizir, que é o Ben Kingsley, atenta contra o irmão dele, que é o rei, para ficar com as terras para ele, para ficar, o gajo é um invejoso do caneco, quer é ficar com o poder do irmão. Então assassina o rei e depois dizem que é o puto, que ainda por cima é adotado. E os gajos a partir daí caem todos em cima do puto, do Dastan, que é o Jake Gyllenhaal, e a partir daí o gajo é perseguido por todo o reino, e a princesa vive lá no reino dela, os gajos dizem que ela tem lá a adaga, os gajos vão invadir aquilo, porque dizem que tem lá armas, tudo treta, o gajo invade, depois os gajos dizem que lá o rei tem que casar com a gaja, o gajo rapta a gaja, fica com a gaja para ele, claro, quem é que não ficava? Qualquer um entrava em ação pela Gemma Arterton, que é mesmo assim. É como qualquer gajo entrava em ação pela Kelly U no Scorpion King. Pá, está tudo dito. E então os gajos vão lá, os gajos, ele vai lá e à cidade e descobre aquilo tudo, os segredos todos daquilo. Depois tem aqueles gajos que são os Assassins, têm cobras assim desbaraços e o caralho. Que a gente está com esses cabrões no Warrior Within e no Sands of Time também, alguns. Epá, o filme é brutalíssimo. Tem cenas de comédia, claro, é Disney. Mas é muito underrated e eu acho que este filme, pá, merecia ter tido pelo menos uma ou duas sequelas e nunca teve. E este filme fez a quase 400 milhões, ou fez 400 milhões. Se não fez 400, andou lá perto, acho que foi para uns 380 ou 390. Não se compreende, o filme só custou 100 e tal. Ah não, não custou não, custou 200, é isso. Custou 200, fez 300 e tal, 380. Não se compreende. Mesmo assim fez um bom sucesso, não sei quanto é que eles gastaram em marketing, mas pronto.
Lembro-me ter lido na altura que as roupas até foram feitas cá, em Setúbal, numa casa qualquer. Lembro-me que os gajos até houve uma altura que chegaram a anunciar que iam continuar isto, mas depois ficou tudo em águas de bacalhau. Espero que um dia alguém pegue nisto, porque isto merece. A Ubisoft está agora a fazer também uma nova sequela do Prince of Persia. Espero que vá para a frente. Bem, eles dizem que sai para o ano, vamos lá ver. De preferência que ainda seja para a PS4. Porque aqui em casa ainda se joga muito PS4. Vamos lá ver. Nomeadamente o meu pai gosta muito. E então, aí está. Dois discos, combo pack, Prince of Persia da Sands of Time, que eu recomendo e aconselho que vocês comprem, se ainda conseguirem apanhar isto. Agora não se vê já, mas pode aparecer em casas de segunda mão. Legendas em tuga, acho que publicam eles todos. Mim, da turma toda, nós nos despedimos em alta, como sempre, com o grande Prince of Persia e o Cabo espero no próximo programa. Fiquem bem.